Fala galerinha, tudo bem com vocês? Nessa Vinária novamente trazendo mais um vídeo para o canal. E pessoal, tô fazendo uma série de vídeos novos, vídeos para iniciantes, né? Já comecei com um vídeo que vai ficar no início do canal. Então, toda vez que você que não é inscrito no canal entrar no canal, vai de cara, você vai ver um vídeo de iniciante que é um guia. Eu recomendo, o card vai estar na descrição. É um guia de iniciante para você conhecer um pouco mais sobre o jogo. Eu falei sobre basicamente algumas coisas, falei de personagens e agora eu vou começar a falar sobre vídeos mais básicos de para ajudar você a desenvolver no jogo. E esse vídeo em específico eu vou falar de como você vai montar, como você monta um time para você avançar na campanha, que é o primeiro e principal desafio, pessoal. Porque o que acontece? A campanha é a principal, o seu principal desafio no jogo. Por quê? Ele digamos assim, o principal caminho que vai te levar ao desenvolvimento no game. Você vai ter as missões de campanha, essas missões elas começam aqui, então elas começam, eu já concluí, né, level 36, então você vai começar com essa primeira aqui, aí depois a segunda, depois a terceira e a quarta, e aí você vai pegando essas recompensas até chegar no final, na 36ª, 36º capítulo. Então cada capítulo desse você vai ganhar uma recompensa, você vai ganhar um monte de recompensas e no final você vai pegar a Catarina. Uma cópia da Catarina você pega aqui. Neno, aonde eu pego a outra cópia da Catarina? A outra cópia da Catarina você vai pegar fazendo 3 estrelas em todas as fases na campanha normal, tá? Para isso você tem que vencer as fases comum, difícil, pesadelo e inferno. A mestre surgiu depois. Você tem que fazer 360 estrelas em cada nível de dificuldade e aí você vai pegar a segunda Catarina, que pode ser a primeira ou pode ser a segunda, tá? Mas necessariamente você vai ter que pegar essa aqui para você poder pegar aquela, porque não tem como você terminar, não necessariamente você tem que pegar aquela para pegar essa. Você pode pegar essa aqui junto com aquela, mas não dá para pegar essa aqui sem ter pego, dá para pegar aquela e depois dá para pegar essa aqui, mas porque assim, para você pegar essa, você vai ter que terminar com a fase 12 e 10, tá? Mas você não precisa fazer 3 estrelas. Então você pode pegar essa Catarina aqui junto, primeiro, e depois pegar outra. Mas não tem como você pegar outra sem pegar essa. Então na hora que você pegar outra, você vai pegar essa, padrão, tá? Então na hora que você terminar a fase 12 e 10, eu acredito que você já vai estar tendo condições. Se bem que não, né? Porque tem outras coisas aqui. Tem o andar 26 da Ruína dos Anões, que é difícil. Muita gente trava aqui também na Ruína 26 dos Anões, né? Então, assim, Ruína 26 dos Anões é um dos principais desafios que você vai ter, né? E a fase 12 e 10, eu diria que é até mais fácil. Mas você conseguir concluir a Ruína, o andar 26 dos Anões, e você também fazer 70 andares na marca da torre, são os principais desafios aqui, além da 12 e 10. A 12 e 10 provavelmente você vai concluir, não necessariamente com 3 estrelas, mas eu vou mostrar algumas fases da campanha, alguns desafios, tá? Então você tem duas Catarinas, uma aqui nas missões, uma lá na campanha, e aí faltam mais 4. Essas 4 você vai conseguir pegar aqui na torre da marca, tá? Então você vai pegar uma com 240 estrelas aqui na Torre da Marca, outra com 280, outra com 320 e a última que tá faltando para mim pegar com 360 estrelas. Tá faltando muito pouco para eu poder pegar a última Catarina que falta, tá? E provavelmente quando lá para frente eu fizer novamente esse vídeo para trazer novidades para vocês, eu já terei terminado. Então, são 4 Catarinas aqui, uma na campanha e uma nas missões de campanha, tá? Então, pessoal, quais são os desafios? Porque assim, quando você começa, deixa eu falar para vocês, você vai começar o game, e tem outro vídeo que eu coloquei, você vai começar com alguns heróis. Você vai começar com o Christian, tá? Que é esse personagem épico, você recebe ele de cara, e você recebe esse personagem também, que é o Firewater, que é um personagem que você vai receber no começo do jogo, beleza? Depois, lá na 1.4, você vai ter a chance de pegar ou uma Arela, que é essa personagem elite, ou você vai ter a chance de pegar uma Dorcille, que é da Sábio de Pôr do Sol, que é essa personagem aqui muito, muito boa para a torre da marca da força, tá?
É, tem vídeo no canal falando sobre a Dorcille. Só procurar no canal sobre a Dorcille, você vai ver do que eu tô falando, tá? E aí, você escolhendo ela, ou a Arela, tanto faz, elas vão acabar servindo de food para você. Você vai pegar na fase 1.9, se você pega uma Maia. Então, entendendo que você vai ter essa formação, eu vou fazer algumas sugestões de time para que você possa avançar em cada etapa dessa campanha. Então, pessoal, para terminar o Abismo do Demônio, que é a fase 12 aqui, fase 12.10, tá? Do método comum, na dificuldade comum, que é essa fase, você vai gastar de 7 de energia, eu vou recomendar um time para você, tá? Provavelmente, até lá, você terá já lendários, você terá heróis épicos, e aí eu vou fazer uma sugestão para você partindo da Liz. Então, fase 2.10, e de certa forma, por que eu falo fase 12.10, pessoal? Porque se você montar basicamente, e assim, pessoal, não tome como padrão, ah não, esse tem que ser o time, não, eu vou te dar sugestões de time para você ter na fase 12.10 na comum, beleza? Então a partir da galeria eu vou partir da Maia, porque pessoal, a Maia é uma heroína que você vai garantidamente pegar, tá? Na fase 1.9 e a primeira heroína que em tese você vai poder usar para montar. Então eu vou aqui na provação. Todo herói do jogo você pode vir aqui no ambiente de provação e testar esse herói antes de ter esse herói, tá? Então você vem aqui, ó, deixa eu voltar aqui para mostrar, que às vezes a pessoa não sabe, tá? Isso aqui é legal no Infinity. Você vem aqui na opção de galeria, você pode procurar qualquer herói aqui, e você também tem essa ferramenta de busca, que é importante, às vezes muita gente não sabe. Neno, eu quero saber quais heróis do jogo são comuns. Você clica aqui no comum, vai mostrar todos os heróis comuns. Neno, quais são os heróis míticos? Estão aqui. Neno, quais são os heróis lendários? Estão aqui. Aí a gente pode falar a respeito, aqui a gente está falando de qualidade. Classe, Neno, quais são os heróis de suporte? São esses. Quais são os atacantes? São esses. Quais são os heróis da marca vermelha? São esses. E aí a gente tem tags de herói, pessoal. Isso aqui é muito legal, porque às vezes você vai precisar de um herói que faça determinado papel ou determinada função. Então, principalmente heróis de DOT, que eu sempre recomendo que você tenha. E heróis também de dano em área. Quais são os heróis que batem em área? Pessoal, não necessariamente essas tags estão corretas. Por quê? Tem heróis que dão dano em área e eles não são heróis com tag de dano em área, tá? Tem casos aí, eu não me recordo agora, mas na hora que eu ver eu vou mostrar para vocês. Beleza? Então, esses em tese são heróis com dano em área, tá? E tem heróis com dano em alvo único. Deixa eu ver se tem algum alvo único aqui que bata em área também. Deixa eu ver se tem algum herói que tá com dano em área e não esteja nem com dano em área, nem dano alvo único. Pera aí, o Panda. Ó, o Panda. Ó, o Panda, ele não tá não com dano em área, beleza? Tá vendo aqui que o Panda não tem dano em área? E ele não tá também dano de alvo único, porque seguramente o Panda não bate em alvo único. E ele também não dá dano em área, mas a A1 dele bate em área. A skill A1 do Panda bate em área, bate em todo mundo e remove atributos ainda. Então o Panda, por mais que ele não seja um herói de dano em área, ele bate em área, tá? Então tem essa situação também que você tem que levar em consideração. Mas vamos lá falar a respeito dos heróis que vão começar no jogo para você. Se você quiser procurar, você pode vir aqui, ó. E heróis com foco são só esses dois. Heróis com sangramento, heróis com ressuscitação. Você vê que são muito poucos heróis que tem ressuscitação, tá? Por exemplo, o 7, ele tem ressuscitação só com o irmão dele, tá? Então é meio complicado essa situação aqui. Beleza? Então, bora lá falar a respeito dos heróis. Então, a gente vai começar aqui pela Liz, não, pela Maia, tá? A Maia é uma heroína que você vai, seguramente vai usar. Você entrou aqui, seleciona o herói, vai em provação. E aí eu vou falar para você uma sugestão de time para 12-10 da dificuldade comum. Aí como que você faz para montar o time? Você vem aqui em configuração da equipe e aí você pode selecionar os heróis que você quer. E aqui tem todos os heróis do jogo para você escolher. Aqui você pode escolher que exclusivo esse herói vai ter, se ele vai ser exclusivo 0 ou se ele vai ser exclusivo 5, tá? Então, ou 1, ou 2, ou 3, ou 4, tanto faz, beleza? Então eu vou colocar ela aqui com exclusivo 0 e vou escolher um time que dá para você jogar só com os heróis épicos, tá? Posso até colocar algum lendário, mas vou colocar. Ó, eu recomendo que você utilize
Ali, a Maia. O Win é um herói muito bom para você usar, tá? O Makin é um herói muito bom para você usar aqui. Como alternativa, tá? Eu já vou falar de alternativas também, tá? É, você poderia estar usando o Gora também, como um DPS. Cadê o Gora aqui? O Gora. Eu acho o Gora até melhor para usar nesse começo de fase. Então, assim, se você tiver uma Maia, um Win, um Gora... deixa eu ver aqui... O Gora praticamente segura todo o negócio, só por causa do dano. Eu vou mostrar por que, que ele é tão forte. Beleza? Deixa eu ver aqui... A Liz. A Liz você vai ganhar também. Eu recomendo que você utilize a Liz. E aí eu recomendo também, de repente... Ó, você pode usar um Kaedo para controlar. Você pode usar aqui, por exemplo, também um Rumble. Cadê o Rumble? O Rumble como controle, tá? Eu sempre recomendo você começar a verificar heróis assim, heróis que controlam, tá? Você pode usar até um Vedar, pessoal. O Vedar é interessante como controle também, ó. Vedar tá aqui, um herói legal para você poder usar, beleza? E aí, por prioridade de up, tá? Prioridade, primeiro, você vai colocar up no Gora, tá? Então, mesmo que você tenha pego a Liz, vai upando ela, pegou um Gora... você vai upar. Então, assim, por que que eu tô fazendo essa formação, pessoal? Olha só, tem um DPS de dano em área e dano muito forte, três suportes, tá? E aqui tem um suporte com controle. Ele bate, se eu não me engano, o Vedar bate com defesa, mas tem controle. Pode usar o Vedar? Pode. Pode usar o Kaedo? Pode. Ah, quer usar, de repente, um outro que coloca um outro controle? Aqui, ó, uma outra suporte muito forte também. A Hayley, eu recomendo demais. Mas a Hayley, ela é uma substituta, por exemplo, para o Win. Ah, não vou usar o Win, eu posso usar a Hayley, tá? Não tenho Win, posso usar a Hayley. Ah, não tenho Hayley, não tenho Win, posso usar um Anton, tá? Eu tô falando só de heróis épicos, tá, pessoal? Aí, vamos ver aqui, ó. Aqui, ó, tem Olivia também, que você pode usar, que é muito boa. Você pode usar, cadê o Anton? O Anton... onde ele tá? Ele passou aqui, ó. Anton. Então, assim, você pode usar o Anton, você pode usar a Hayley, você pode usar a Olivia e você pode usar o Win, tá? Então, nessa... não necessariamente nessa ordem, mas você pode usar esses heróis com esse papel. Então, aqui é um DPS de dano em área. Ah, Neno, não tenho Gora. Que herói eu posso usar como DPS em dano em área para fazer toda a campanha comum, até a 12 e 10. Então, você pode usar o Gora, você pode usar, de repente, até o Reeves, ele faz essa função. Ele é dano em alvo único, mas ele pode utilizar como DPS principal também. Você pode usar também aqui o Makin, dá para usar? Dá para usar, não é tão eficiente, mas ele é muito forte também. E ele, você vai usar até o final do jogo. Você pode usar aqui também... o Leanf dá para usar, mas aí o Leanf eu não considero ele um DPS tão forte em área. Aí você precisaria trocar um dos suportes e colocar um outro DPS complementar. Dá para usar o Mori? Dá. Eu acho fraco, eu acho que você vai jogar ele fora. Eu acho que não faz sentido, mas dá para usar também o Mori. Dá para usar o Lomas? Dá, mas aí o Lomas eu recomendo que você de repente troque aqui, não? Coloque um Reeves junto para trabalhar junto com o Lomas por causa do sangramento. Essa dupla vai funcionar muito bem, Lomas e Reeves, tá? Agora, vamos voltar aqui ao plano original da gente usar o Gora, né? Porque o Gora, seguramente, pessoal, esse time que eu tô mostrando para vocês, você vai usar na dificuldade comum até a 12 e 10, na dificuldade difícil até a 12-10 e na dificuldade pesadelo até a 12-10, tá? Então, até a 12-10, com esse time épico que eu tô te mostrando, você vai conseguir. Então, vou colocar um time que eu acho, em tese, mais forte. Não precisa ser esse, pode ser alternativas que eu falei, tá? Mas o Gora, seguramente o melhor DPS para você começar o jogo, é esse cara aqui, o tubarãozinho. Aí você pode usar ou uma Olivia, mas eu recomendo usar uma Hayley, muito fortemente uma Hayley. Ou Olivia, ou Hayley, ou Win, tá? A Hayley é essa,
Tá? O Win é aquele carinha que eu mostrei, ó. Esse aqui é o Win, beleza? Aí você pode usar também a Olivia, que é essa personagem aqui, que tem um chifrinho de unicórnio, que é legal também. Você pode usar o Anton também, que tá aqui em cima, que eu falei que é uma alternativa muito útil também e eficiente, beleza? Esses vão fazer em tese a mesma funções semelhantes. Ah, tem um personagem novo agora, que é o Yar, tá? Deixa eu ver onde ele tá, que você também pode usar. Ele parece um dragãozinho, mas ele é azul, tá? É um dragãozinho desse aqui, da facção dos Esquecidos. Cadê ele? Onde que ele está? Yar, esse cara aqui, ó. Você pode usar o Yar também, tá? Win, Ryla, Olivia, Anton ou Yar você pode usar. Um DPS, pode usar aqui. O Gora. Você pode usar um Makin. Você pode usar até um Holder, dá para usar. Cadê o Holder? Ah, Lester, muito forte também, tá? Personagem muito forte para começo de jogo. Lester, dano em área, fortíssimo no começo do jogo. Cadê o. Ah, Holder. Holder tá aqui do lado do Lester. Esse cara aqui, ó. Dá para você usar ele também. Só que esses heróis você vai acabar sacrificando e vai deixar de lado. O Lester, particularmente, você vai deixar ele de lado, tá? Você só vai usar na facção. Mas o Gora eu acho mais eficiente. Aí aqui, vamos colocar um time com a Riley. Eu gosto muito dela também. Aqui dá para deixar a Liz. Neno, quem mais faz o serviço da Liz? Você pode colocar aqui o Anton também, tá? Que vai dar escudo, vai dar cura, tá? Você pode usar o Anton aqui também. Você pode usar, de repente, no lugar da Liz, uma outra curandeira que pode te ajudar. Ah, pessoal, aqui, ó. Ela não é curandeira, mas ela tem uma função muito legal também que pode te ajudar pra caramba. É a C9, tá? É a C9, essa aqui, ó. Essa personagem da Tribo do Dragão. C9 pode ser uma alternativa boa também para começo de jogo, beleza? A Liz, eu acho que não tem como tirar ela do time, tá? A Liz, eu acho que é a única que fica no time. Poderíamos até ter começado por ela. Porque ela, a Liz você vai ganhar. E a Liz, ela. São poucos heróis que fazem o que ela faz, tá? Se eu não me engano, hoje. Só o Anton pode chegar perto dela para fazer o que ela faz, tá? E aí você pode ter um outro. Um último personagem. Então, assim. Um DPS principal forte. Ou um outro DPS alternativo para ajudar. Três suportes. E esses suportes podem cair para dois. Tá, eu gosto muito da Riley. Eu acho que ela vai dar um sustain muito forte aqui. E também aqui dá para colocar. Vamos colocar a Olivia aqui, tá na mesma facção. Ó. E aqui por último, eu gosto de pensar em um time com um controle. O Kaedo seria muito legal. Porque ele vai potencializar o teu time. Vai dar stun em área. Ele vai curar também. Ele vai ajudar na cura. Ele vai fazer o seu time performar muito bem, tá? Então, assim, esse time eu gosto muito. Aí, montei esse time, tá? Principal, beleza? É meu time. Aí, vamos fazer um time inimigo aqui, só para que vocês possam ver mais ou menos como funciona, tá? Vou fazer um time aleatório, vou jogar aqui e vou tentar vencer. Todos estão com exclusivo 5, pessoal, tá? É ruim? É, porque você não vai ter essa realidade exclusivo 5, tá? Então, vamos colocar aqui um X2. Ó, por que que o Gora é muito, muito forte? Ele tá com exclusivo 5 aqui. Seria legal eu até tirar ele. Vamos colocar ele com exclusivo 1, por exemplo, tá? E os outros todos com exclusivo 1, que eu acho que é muito fácil de você conseguir heróis épicos com exclusivo 1. O que que é exclusivo 1, pessoal? É uma cópia desse herói ou um olho de dragão fantasma épico para você utilizar e ativar o exclusivo. A Liz é precisa do exclusivo 1, tá? Ela precisa muito. O Gora com os exclusivos ficou muito mais forte, mas vamos deixar o Gora aqui com os exclusivos e vamos deixar aqui a galera também tudo com exclusivo 1 para a gente bater na equivalência, beleza? Então, equipe level 150, aqui todos estão 150. Você provavelmente vai ter um 150. No final do pesadelo, uns 250. No final do comum, você pode ter um próximo de 150 ou 120.
120, 130. No final do difícil, você deve ter pelo menos um já no 150 e iniciando um outro já no 120, por exemplo. No final do pesadelo, você já deve ter pelo menos dois heróis level 150, tá? Pelo menos dois heróis level 150. E você dificilmente vai conseguir passar sem pelo menos três heróis 150 terminar a campanha, tá? Dificilmente você vai conseguir fazer isso aqui, beleza? Vamos fazer aqui então todos 150, mas do outro lado também, até para mim poder mostrar a composição desse time funcionando, beleza? Aí aqui começou, o Creon já começou batendo, só que ele tava sem a eficiência, né, dele. E aí eu vou mostrar para vocês o Kaedo aqui, ó. Olha o Kaedo dando dano em área e stunando. Presta atenção. Ó, ele stunou 4 com o exclusivo 1. Ele stunou 4 adversários. É isso que é bom, porque ó, a Mafka ia jogar, só que ela saiu do stun e ficou sem jogar. Agora o Gora vai bater com o dano em área dele, dá uma olhada. Olha o dano que ele causa, tá? Que ele tá com o exclusivo 1 só, tá? Aí tem 3 personagens stunados, quer dizer, esses 3 personagens não vão jogar. O Creon já jogou, a Mafka tá com a barrinha lá no chão. Agora a Liz, o que ela vai fazer? Ela vai tirar esses dots de queimadura e vai colocar um escudo na galera, ó. Vral. Colocou um escudinho pequeno, tirou os dots, mas não tirou o corta-cura. Agora, se você quiser ainda colocar um outro escudo maior, você pode colocar o escudo com a Riley. Mas nesse caso, eu vou bater em área. Esse ataque dela, ela remove atributos aleatórios. Se eles estivessem com buff, mas eu posso até deixar, porque caso alguém entre e coloque algum buff, ele pode fazer. Então o que eu vou fazer? Eu vou simplesmente, eu vou bater aqui nesse cidadão aqui, tá? No Creon. Vou bater com a 1 no Creon, tá? Aí agora a gente tem a Olivia, que ela aumenta a defesa de todos os aliados. Ela é muito forte, cara, muito forte. Ela principalmente para combar com personagens que batem com defesa. Então ela aumentou a defesa de todo mundo, tá? E aí colocou ainda a proteção de aliado ali. Aí o Kaedo agora aqui, se eu não me engano, ele vai conceder escudo também, ó. Então dá escudo, dá escudo, dá escudo, dá escudo. Então um time que tem um sustain muito forte e tem um DPS só. Só que esse cara vai garantir o DPS. Então vou bater aqui no Creon, tá? Que é o principal DPS. Agora o dano que esse o Gora faz, ó. Ataca uma vez, causou um dano significativo. Aqui eu vou bater com a Liz, tentar colocar uma queimadura, não colocou, tá? Agora eu posso bater em área, tá? Ou eu posso colocar um escudo aqui também. Eu vou bater em área e guardar o escudo. Ó, bati em área, causando um dano. Aqui, se eu não me engano, ela vai aumentar a velocidade de todo mundo, ó. Isso é muito bom. Tá, o Olivia é muito forte, cara. Aí aqui, se eu não me engano, ele vai conceder escudo, ó. Então vamos colocar escudo aqui. Ó, o time mais escudo, ó. E o escudo é que mantém o seu time vivo. E aí agora vai bater. Vamos bater no Creon. Aí aqui vamos tirar um debuff aqui e colocar uma proteção. Aí eu vou colocar escudo agora da Riley. Aí vamos bater aqui no Creon para matar ele. Aí, ó, tô tomando pós, ó, mas olha a quantidade de escudo que eu tenho, pessoal. É muito escudo que eu tenho, tá? Então dá muita proteção pro time, tá? Vamos bater com o Kaedo, ó. Bati, vamos bater com a Liz, com a Maia, tá? Aí, já levei o Creon, que em tese é o principal DPS do outro lado. Aí eu tenho a Roselia, que também dá o DPS, só que eu tenho o Feist aqui, que coloca muito, muito dot. Então vamos bater aqui no Feist, tá? E aqui é uma composição de teste, tá, pessoal? Aí voltou o cooldown do dano em área do Gora. Agora o Kaedo vai bater, stunando, ó. Presta atenção, ó. 3 stunado. Cara, eu gosto muito do Kaedo. Ele controla muito. Porque, assim, são 3 adversários que não vão jogar. Porque o stun é muito melhor, ó. Agora a Liz vai tirar o dot, porque ela tira 3 camadas de dot e vai colocar escudo na galera. E cura. Muito forte. Aí, vamos bater aqui. Vou bater aqui no Feist, ó. E o Feist continua lá com stun. Isso é muito bom, cara. Aqui a gente coloca defesa, aumenta a defesa e coloca ainda proteção de aliado. E aí, vamos bater aqui no Feist, ó. O Feist foi pra vala. Aí, quando ele bate e mata alguém, ele bate de novo, ó. Então, quando ele mata, ele vai ganhar
um outro turno. Então, cara, ele é uma máquina de bater esse jacarezinho aqui. Aí eu vou tentar bater aqui na Rosélia, vamos ver se ele vai levar. Levou, ó, bate de novo. Aí vamos bater aqui na... Bateu, mas não matou. Então, isso aqui é muito, muito quebrado dele. Quando ele bate e mata, ele joga de novo. Ele é muito forte, cara. O Gora é muito, muito quebrado para começo de jogo, tá? Então, vamos colocar aqui mais escudo na galera. Vamos colocar aqui... Vamos bater aqui na Malaça. Vamos bater em área aqui e remover algum benefício. A Malaça foi para vala. Aí a gente vai colocar um aumento de velocidade aqui com a Olivia. E aí o Gora vai bater aqui em área. E com isso a gente praticamente terminou aqui. A gente pode deixar zoar no automático, tá? Então, é um time, pessoal. E eu particularmente, dá uma olhada nesse time. Não tem herói lendário. Não tem herói lendário. E com esse time, pessoal, você vai seguramente, de verdade, com esse time, você vai até o pesadelo, metade, a fase 6 do pesadelo, você vai só com esse time. E no final, você pode trocar o Gora aqui, você pode tirar o Gora, pode colocar um Mackens, tá? E aí, de repente, você pode tirar um outro personagem, de repente, até o Kaedo, tá? Mas eu gosto muito do Kaedo por causa do controle, pessoal. Porque lá na frente, no final, tem heróis. Ó, e você vê que eu nem usei a Liz, a Maia. Eu nem usei a Maia, tá? Porque ela é boa, é muito boa. Mas ela não me dá o sustain que os outros me dão. Os outros me dão cura, me dão sustain muito, muito interessante. Mas deixa eu mostrar pra vocês na fase agora. Por que que essas fases lá na frente são tão difíceis? São tão complicadas de passar. E eu vou tentar passar com personagens mais fracos. Tá, então já mostrei para vocês aqui a fase do abismo, né? Eu não tentei passar no abismo 12 e 10, né, comum. Eu vou mostrar algumas fases que são críticas, pessoal, para você terminar a campanha, beleza? Você vai ter dificuldade, tá? Pesadelo até a 12 e 10 é tranquilo com esse time que eu mostrei para vocês. Vocês podem utilizar a alternativa. Aí você vai falar assim: ah, Neno, mas veio um herói lendário em dano em área. Tem vídeo no canal que fala, mas eu vou trazer outros vídeos falando a respeito de heróis legais para você utilizar, tá? Mas mais para frente eu faço. Mas aonde você pode começar a ter problemas, pessoal? Aqui na... Se eu não me engano, aqui, Planalto dos Canyons. Eu acho que aqui... É, exatamente, aqui, ó. Planalto dos Canyons, você vai ter que enfrentar aqui na 12, na 6-10, você vai ter que enfrentar times... da tribo do dragão. Aqui você pode ter problemas com controles, se você tem heróis de controle, porque a Greta não toma controle, ou muito raramente toma controle, né? Então você vai ter problemas, pode ter problemas com a Greta aqui. Você pode ter problema com o Star também, que é um personagem que ele não morre, ele fica imortal no final. Isso pode gerar um probleminha para você. Depois eu vou falar sobre isso aqui, tá? Aqui na Terra Ártica, deixa eu ver se aqui tem problema. Não, aqui é mais tranquilo. Agora, onde você também pode ter muito, com muito problema? Aqui na Terra Sagrada, porque muitos heróis que têm escudo, muitos heróis são difíceis de matar. E a questão, pessoal, não é matar, é porque para você conseguir 3 estrelas, você tem que fazer a fase para ganhar uma estrela. Você terminou a fase, você ganha uma estrela. Você terminou a fase, se nenhum herói morrer, você ganha 2 estrelas. Mas para você conseguir a fase com 3 estrelas, você tem que terminar a fase sem ninguém morrer em menos de 100 turnos. E aí é que pega. Esse cenário aqui da fase 8 demora às vezes bastante. Você vai perceber que você vai tentar passar e às vezes você vai terminar a fase sem ninguém morrer, vai terminar a fase mas com mais de 100 turnos. Então você pode ter alguns problemas aqui. Então, heróis que tiram escudo são fundamentais aqui, por isso que a Hayley cresce muito e é fundamental. Eu tenho a Hayley aqui, eu vou passar numa fase aqui para mostrar para você. Então eu vou tentar um timezinho bem básico de épicos, tá? Eu vou tentar usar um time de épicos aqui. Eu tenho a Hayley, eu tenho aqui a Olivia, eu tenho uma Kuntum, tá? Eu não tenho um DPS, ó. Eu tenho um Hardak aqui e eu tenho... Cara, eu não tenho nenhum DPS épico aqui. Ó, vou tentar passar com esse time, tá, pessoal? Ó, é um time de épicos, de heróis épicos aqui na fase 8.10.
que é umas fases que eu falei pra vocês que é meio crítica. Por quê? Por causa dos escudos, que tem muito escudo aqui. Então, tem Hylia, tem Olivia, tem Kutum, tem Hardak e tem Win. O único DPS da minha composição aqui, em tese, é o Hardak. É o único que bate aqui, ó. Eu tô usando só herói épico, tá, pessoal? Não tô usando nenhum herói lendário, nem herói mítico aqui. Então, vou tentar passar aqui para que vocês possam ver. Vamos lá. Na fase 8.10, beleza? Então tá aqui, tá no automático. Ó, eu vou deixar no automático pra rolar, tá? Ó, o Win colocou escudo, bateu. Vamos ver como que vai ser, ó. Vocês viram que a Hylia já meteu o dano em área, ó. Ó, e já colocou aqueles dots ali, né? Que são, deixa eu só falar exatamente o que são. Esse aqui, ó. Menos 40% de dano de habilidade, tá? Isso, se eu não me engano, quem coloca é a Hylia. Não sei se é a Hylia ou se é a... Vou acelerar aqui para o processo ser mais rápido. Pessoal, ó, time de épico com sustain, tá? É lógico. Neno, seus heróis estão todos aqui com exclusivo. Com certeza, pessoal. Esse fica muito mais fácil quando você tá com os heróis todos full exclusivo. Mas você consegue ver que só com heróis épicos você vai conseguir passar. Só que eu não vou conseguir fazer menos de 100 turnos. Vocês estão vendo aqui, ó. Tá demorando muito porque eu não tenho um DPS que detona aqui, ó. Eu vou terminar? Vou terminar. Não vai morrer ninguém? Não vai morrer ninguém. Mas eu não vou fazer menos de 100 turnos. Por quê? Tá faltando dano na minha composição. E às vezes, a pessoa ela não consegue enxergar isso. Você tem que ter um time equilibrado. Por exemplo, não adianta ter só suporte no seu time se você não tiver um dano suficiente para terminar a fase, ó. Vai terminar? Vai. Mas vai demorar um século, ó. Menos de 100 turnos, eu não passei nem minha primeira wave, ó, porque tá faltando dano, ó. E é lógico, tem shield, três shielders aqui, cara. Shielder é muito chato esse heróizinho. Ainda mais três aqui. Ó, meu time sustém altíssimo, mas falta dano. Ó. Falta dano. Não tem como, eu não vou conseguir. É... Cara, é perigoso eu não conseguir passar. Ó, porque já deu 100 turnos e eu não terminei. Ó, que o Shielder se cura muito. Ó, e eu não tenho dano suficiente pra causar. Pessoal, vou sair aqui. Não vai, não vou conseguir. Vocês estão percebendo? Aqui, ó, e aqui a gente tá na inferno 8-10. Na inferno, tá? Essa fase é, cara, assim, em tese é mais tranquila. Aqui pra frente é muito, muito mais complicado. Fases que vocês vão encrespar, tá? Aqui, pessoal, na... Perdão. Aqui na... Na fase 11, 11.5, 11.6. Aqui, ó. 11.5 e fase 11.6, vocês vão ter muita dificuldade. Por causa dessa heroína aqui, ó. Da Norma. Por quê, pessoal? Se você não tiver dano, você não consegue passar. A Norma, ela tem que ter uma quantidade de HP para que você possa passar. Aí, aqui, eu vou tirar o seguinte. Eu vou tirar o Hardak e eu vou colocar um DPS que eu recomendo, por exemplo, para começo de jogo. Um Bari, ou, por exemplo, um Nidroad, ou um Risonja, ou, de repente, até uma Amélia. A minha Amélia não tá tão forte, tão bem montada. Um Andras pode ser, Residin, se eu não me engano. Eu esqueci o nome dela. Eu acho que é isso o nome dela. Deixa eu ver aqui. Heróis. Eu vivo esquecendo o nome dessa personagem. É a Han Hidin. A Han Hidin é uma alternativa boa, tá? Pra você utilizar aqui, que é um DPS em área. Beleza? Então, assim, eu vou colocar aqui, por exemplo, pessoal. Eu queria colocar um personagem que não tivesse tão forte. Nessa composição aqui. Tem muito, muito sustain aqui. Meu Walter não vai conseguir passar ali. Meu Walter não vai conseguir. Só que o Walter não vai. Vai faltar dano aqui. Aqui, pessoal, na inferno, você precisa ter mais dano, tá? Você precisa ter, de fato, mais dano. Só um Walter. Ó, vou tirar o Win. Porque aqui, pessoal, você vai ter que ter personagens mais fortes.
Por que que a minha Kuntum tá 130? Então tá level 5. Não terminei de upar Kuntum, né? Ó, tá 130 ainda. Eu vou fazer o seguinte, combinho de veneno, Walter e Taff, tá? Walter e Taff, combinação de veneno. Os dois são sem exclusivos, estão montados, não tão bem, mas eu vou tentar passar com esse time aqui, tá? Fase 11 e 6, vamos ver se eu consigo com o tempo. Pessoal, aqui é complicado, porque aqui além do tempo, você tem que causar muito dano. Porque os personagens são muito, muito fortes aqui na 11 e 6, tá? Então vamos lá, olha... Por que que é bom essa formação, cara? Mas o problema aqui é que a Lisa, ó, ela cura tudo, velho. Não sei se eu vou conseguir. Não sei se eu vou conseguir, cara. Tem muito veneno? Tem. Mas... É 120, se eu não me engano. Eu tenho que fazer em menos de 100 turnos. Não vou conseguir. Eu vou passar, mas não vou conseguir, pessoal. Ó, 75 turnos e não terminei. Eu acredito que eu vou terminar, mas eu não vou conseguir 3 estrelas. Vocês estão entendendo por que que, assim, você vai precisar ir montando uma composição legal, montando um time interessante. E, de fato, pessoal, vocês têm que ter times que combem muito bem, que tenham uma sinergia muito legal e que tenham dots poderosos. Esse time aqui, ele consegue terminar a campanha, só que, ó, já passou 120 e poucos turnos e eu não consegui passar. Inferno 11-6. E você tem que fazer 3 estrelas aqui para você conseguir concluir. 3 estrelas. E isso acaba ficando sendo desafiador para muitas pessoas, né? Por isso que eu vejo muita gente falando assim: "Pô, Neno, eu não consegui. Eu não consegui chegar lá. Eu até passei, mas eu não consegui fazer dentro da quantidade de turnos." Então, assim, pessoal, aqui, ó, eu coloquei um catadão de heróis, tá? Que, assim, tem alguns heróis épicos, mas não estão na melhor composição. Tem um sustain muito grande, mas eu precisaria, por exemplo, de repente acelerar, botar uma space aqui para poder acelerar e dar um desempenho melhor, um potencializar mais os danos dos meus heróis, os Daughters, né? Mas, de fato, aqui eu precisaria de heróis mais explosivos. E mesmo tendo um Taff, que é um suporte legal, com um Walter que comba muito bem, não tá uma composição tão eficiente, ó. Eu terminei só com 2 estrelas. Eu deveria fazer essa fase em menos de 100 turnos. Eu fiz com 200 turnos, tá? A 11-6, né? Isso, ó. 100 turnos, pessoal. Aqui, para você passar, o que que você tem que fazer? Você tem que ter uma composição aqui, ó. Não vou colocar a Catarina, mas porque a gente pressupõe que a Catarina já esteja... que você não tenha a Catarina. E aí é que eu recomendo você usar uma Nita. Por que a Nita, pessoal? Porque a Nita é uma heroína mítica que você consegue pegar e ela explode muito rápido tudo que você pode fazer. Então, ó, uma composição com a Nita, uma composição com uma Space que você ganha com 7 dias para acelerar o teu time. Aí você pode usar também aqui heróis que você seguramente vai conseguir ter, tá? Uma Hayley você vai conseguir ter para dar um sustain, né? Uma Sinove aqui que você pode ter para poder acelerar junto com a Space, tá? A Sinove vai acelerar o teu time, tá? E aí vamos ver aqui um outro herói que pode potencializar aqui. É que eu não tenho nenhum Olsen aqui, nenhum outro herói de veneno que vai estar combando junto aqui. Herói épico, não vou ter, cara. Legal seria de repente usar até uma Lisa aqui, mas a minha lista tá muito fraca. Eu não sei, mas vamos olhar esse time, vamos ver o que a gente consegue, tá? Tem só um DPS, é só a Nita. Vamos ver se a gente consegue um resultado melhor. Dá uma olhada na Nita, como ela é forte. E a Nita nem é a minha heroína mais forte, tá? Mas olha só, vocês perceberam a diferença? Olha só, como que a Nita arregaça, cara. Olha só, muito, muito forte, tá? Então ela limpou a primeira wave só brincando, tá? E é muito fácil de você montar uma Nita.
Tá? Então a Anitta é uma heroína muito quebrada, ó. 19 turnos, eu terminei aqui, consegui 3 estrelas. Simplesmente porque eu tenho uma Anitta, tá? E uma Anitta, pessoal, não é difícil, tá? Você com 15, 20 dias, jogando direitinho, no sapatinho, fazendo todas as missões, você consegue pegar uma Anitta. Ela é muito, muito quebrada. É uma heroína mítica, né? E deitou na fase. Vamos tentar aqui a última fase do game, né? Com esse time... que é a 12-10, que todo mundo tenta e não consegue. 12-10, né? Com essa mesma formação. A Space você ganha de graça. A Riley você consegue montar facinho, tá? E assim, ó. A minha lista nível 110. A minha C9 tá nível 130, é lógico. Elas estão com exclusivos, tá? A minha Riley tá 150 e a Space é gratuita. A Anitta você consegue também, tá? Com esse time, pessoal, você vai conseguir terminar a fase do Abismo do Demônio 12-10. Aí você fala assim, pô, Neno, mas eu não tenho Anitta. Cara, dá pra pegar Anitta. E a Anitta não precisa tá com 3 exclusivos pra ela conseguir fazer o resultado que ela faz, tá? Você montando ela direitinho, muito bem montado, a Anitta é a chave do sucesso para você terminar a campanha hoje. Porque é uma personagem acessível, todo mundo pode ter a Anitta. No começo do jogo, praticamente com menos de 30 dias, você consegue ter uma Anitta. E aí, é só ir construindo ela, tá? Porque ela vai te ajudar a você evoluir na campanha. Lógico, você vai precisar upar a Space, se você pegar uma C9, upa uma C9 também. A Riley eu acho fundamental, porque a Riley ela tira dotes... ela tira vantagens, né, do adversário. Dá uma olhada aqui, ó. Presta atenção. Ó, a Anitta já começa metendo veneno em todo mundo. Aí dá ultimate, ó. Quando você for fazer essa fase, você sempre tem que ficar ligado em alguns heróis específicos, tá? Quais são? Tá? Dario. Se morre um herói e o Dario tá vivo, ele vai lá e ele ataca e mata o teu outro personagem. Então vamos pegar aqui, vamos... isso aqui, acho que se eu não me engano, ela vai restaurar PV. Não, não tenho. Vamos matar um Dario aqui, ó. E vou matar o outro aqui também, sem usar escudo, tá? E aí aqui vamos atacar, vamos matar esse cidadão. E aí vamos simplesmente bater e tirar a barra aqui com a galera, ó. E a Anitta praticamente já limpou a wave na primeira de cara, né? Aí aqui a gente vai pegar e acelerar, vamos bater num Karid aqui. A Anitta vai bater com a 2, ó, já colocou veneno aqui, ela vai colocar mais veneno na galera, ó. O life da galera praticamente já foi. Aí aqui, isso aqui ela causa dano em todos os aliados e reduz a velocidade, tá? Isso aqui é muito forte, tá? Então ela tira a barra de todo mundo, tá? Então ela deixa o time mais lento, então você consegue bater muito mais de maneira eficiente. A C9 é muito quebrada por causa disso. Você pode colocar escudo aqui, mas não precisa. É só você tentar bater nos personagens que estão aqui, ó. Agora eu posso acelerar o meu time. Acelera o meu time para poder bater. E a Anitta vai fazendo um trabalho sujo, ó. Aqui vamos tirar uma barra. Vamos botar um escudo aqui só para poder garantir. Pouca coisa, sim. E aí vamos bater. Ó. E o veneno que a Anitta já colocou vai levando a galera. Vamos diminuir aqui a velocidade da galera. Não, eu vou guardar esse ultimate pro boss, tá? E aí você vai jogando na moralzinha. E vamos tirar aqui uma barra. Ali já morreu. Vamos bater aqui. Pronto. Vamos deixar a aceleração lá pro boss. E aí, pessoal, ó, só ir administrando, ó. Pronto. A Anitta fez o trabalho sujo, chegamos no boss. 41 turnos, será que dá? Vamos deixar automático pra autorar. Presta atenção. O que a Anitta faz? Você viu o escudo da Riley? Como que vai dar o sustain? 62. Ó, o boss já perdeu metade da barra. O boss, ele tem duas barras, tá? Ele tem a primeira barra e depois a segunda barra. Olha só. Time facinho de montar esse, pessoal. É lógico, a minha Anitta tá forte, tá? Ela não tem o máximo de potencial. Essa Anitta, ó, 3 estrelas, 83 turnos. E aí eu consegui vencer aqui a fase 12-10 do abismo, que é a mais difícil. Simplesmente porque eu tenho uma heroína mítica que você consegue com 100 fragmentos, tá?
Nita é uma heroína muito, muito quebrada. Eu hoje, particularmente, recomendo para você que é free to play e tá começando o jogo a pegar a Nita como heroína principal, a primeira a mítica da tua conta, tá? Porque ela vai te acelerar muito. Quando eu não recomendo você pegar a Nita? Quando você, por exemplo, pegar um Risonja. Se você pegar, por exemplo, um Risonja no começo do jogo. Se você pegar um Nidroad no começo do jogo, tá? Se você pegar, por exemplo, um Kinlan no começo do jogo, tá? E combinações que você pegar aqui com Mamuque, também da Seita Eterna. Se você pegar um Risonja junto com o Rolf, é um Nazial que vai controlar muito bem também, vai te ajudar pra caramba. Uma Melia no começo do jogo, um Okimin no começo do jogo, tá? Ou essa personagem nova da... Aqui, ó, o personagem do parlamento, ó, o Aosdian também é muito bom, tem queimadura de PV, ó, ele bate muito forte também, só que ele é meio suicida, né? Mas são personagens que você pode utilizar. Mas a Nita, de verdade, ó, se você for ver o nível de poder, ó, a minha Brynhild tem 147k, o meu Benaust tem 139, olha o degrau. A Nita tá só com 129k de poder. E a Luqueia, eu acabei de pegar ela. Acabei de pegar a Luqueia. É... Aí, ó, tá só com exclusivo 1. Só pra você ver como que a minha Nita tá fraca, ó. A Luqueia tá com 119k com exclusivo 1. A Nita com 3 exclusivos tá com 129k, né, de poder. A minha Nita tá muito fraca ainda, tem muito que melhorar, tem muito potencial. Mas ela é uma personagem extremamente quebrada e que com certeza vai te ajudar aqui na fase da campanha a terminar o abismo da... terminar o abismo do demônio, né, que é a fase 12 e 10 no modo inferno, para que você possa pegar, enfim, a sua primeira Katarina. Então, tem algumas fases muito chatas, tá? O do abismo, todas são chatas, porque todas você vai encontrar um Dario, você vai encontrar um Karid, você vai encontrar um Ancarry, tá? Você vai encontrar também um Turf, né, que tem contra-ataque, tá? Que é esse personagem aqui, ó. Eu não tenho ele, mas ele é aqui da Seita Eterna. Esse cara aqui, ó, Turf. Ele tem contra-ataque e veneno. É bem chato, então você tem que ficar ligado pra não ficar batendo nele, tomando contra-ataque. Então, no abismo da facção, ó. Dario, esse cara aqui é chato demais. Vai te dar trabalho, tá? Turf vai te dar trabalho. Karid, fica ligado nesse cara. Também vai te dar trabalho, tá? O Carry em tese, é o cafezinho, o mamão com açúcar, né? O café com leite aqui. Mas você tem que ficar ligado, porque se ele voltar à vida, porque depois de 3 turnos ele ressuscita e volta. E se ele voltar à vida, ele pode te encher o saco. Então, tenta deixar pra matar ele por último. Sempre procure matar o Dario primeiro, tá? Esse personagem aqui, nas fases lá do... das fases 12, tá? Independente de qual seja o nível. Beleza? E aí, a minha recomendação hoje para você terminar a campanha, as fases da campanha, é para você conseguir pegar a tua primeira Katarina, 12 com 3 estrelas, é você puxar uma Nita, tá? Alternativa a não pegar uma Nita é você tirar um Risonja, tirar um Nidroad, tirar um Kinlan, tirar um Bari, tá? Um Bari pode te ajudar muito, uma Ana pode te ajudar também, né? O Bari tá aqui no... esse personagem. Pode te ajudar muito no começo do jogo, tá muito forte ele, né? Ele já é muito forte, né? Mas ele tá combando muito bem também com o Eric, com o Feist. O Eric é aqui da Irmandade Sem Nome, esse personagem aqui. Que pode combar muito bem com o Bari, tá? Tem uma combinação muito forte. O Feist é aqui da Legião da Catástrofe, esse personagem aqui, que tem queimadura. Por causa da passiva dele, ele já começa colocando queimadura, uma camada de queimadura em todo mundo, tá? E ele faz isso sem exclusivo, não, 60% de chance, né? Se você coloca os... ele não precisa nem de exclusivo, tá, pessoal? É só você botar os livros nele, ele vai 100% de chance, ele começa colocando uma camada de queimadura em todo mundo e o Bari chega explodindo tudo. Tá, então já fica muito forte. Nandinho eu nem falo, porque o Nandinho era exclusivo, né? Mas com essa combinação você consegue chegar e terminar a campanha também. Beleza? Então, pessoal, e eu falo com propriedade para vocês, porque eu fui aqui na campanha o décimo player no meu servidor, que é o servidor 29. Eu fui o décimo player a terminar a campanha 12 e 10, tá? Então,
Eu comecei, rushei isso sem meter grana pesada, tá? Eu botava uma graninha, pouca coisinha no começo, tá? Eu fui na moralzinha com os caras aqui, sem ser pay to win. Eu consegui ser o décimo mais rápido na época que eu joguei aqui no meu servidor. Então tá registrado aqui para a posteridade, ó. Fui o décimo a terminar a campanha 12-10. Isso porque eu tava com uma combinação com o Bari, tá? Então, pessoalzinho, basicamente o que eu tinha para mostrar nesse vídeo é isso. O vídeo acabou ficando longo, deixa eu ver o tamanho do vídeo. Cara, 49 minutos falando a respeito de personagens, de composição, de como podem te ajudar, tá? Como você pode montar times para você avançar nas campanhas, né? Que são os desafios mais complicados no início do jogo para você que tá começando. Beleza? Muito, muito obrigado a você que está assistindo nosso conteúdo. Se você discorda ou concorda, tem alguma dúvida, coloca no comentário, tá? Isso vai me ajudar muito a produzir conteúdo ainda de mais qualidade para você e eu espero que esse vídeo possa te ajudar bastante, beleza? Pessoal, valeu demais, tá? Os 1000 inscritos e agora a gente tem o desafio de bater mais metas, né? Bater 2000, bater 3000 e eu espero poder contar com o teu apoio e o teu carinho, beleza? Muito, muito obrigado, tenha um excelente dia. E fica com Deus. Fui. Tchau, tchau.